gente se conheceu através de um grupo de jovens. Eu lembro que ele estava participando de um teatro, eu também estava participando. E eu olhei para ele e vi ele pela primeira vez. Eu observei ela nesse encontro, né? Então a gente teve uma atração ali. E com as reuniões que tinha, né, desse grupo de jovens, a gente fui conhecendo ela e vi, assim, começou até aquela paixão, né? Nós estamos juntos há quase 4 anos e meio. Tipo assim, a gente vai construindo a nossa história, nosso amor. Então, hoje pra mim a Laís significa muita coisa. Hoje eu sei que ela me faz mais feliz, me faz eu buscar mais sonhos, mais objetivos para nossas vidas. Eu tô muito feliz de estar realizando esse sonho com o Eduardo. Eu vi que nele realmente é a pessoa que quer prosseguir a vida para sempre. E é isso, acho que ela me completa. Ela me faz muito mais feliz e eu acho que eu tento fazer isso também para ela, né? Fazer ela mais feliz. Vi nele a pessoa que é ideal para mim, para o meu futuro, e acredito que a gente junto vai ser bem bacana. E o que ela representa para mim é isso, é a felicidade do meu lado. É ser um cara muito especial na sua vida, da agora à eternidade, já que chegou essa hora. Espero ser a esposa dos seus sonhos, espero que a gente possa ter uma vida feliz juntos. Eu sei que do seu lado eu sou bem melhor e tento fazer você também uma pessoa bem melhor. E amo muito, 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 muito você e vamos lá, né? Casar!